Reflexão sobre o Evangelho. Será que estamos preparados para enfrentar a solidão? Nos últimos tempos, muitos cristãos têm sido vítima da solidão. Ela também fez parte da vida de Jesus, que nos deixou o exemplo de como vencê-la. São João escreveu no capítulo 1, versículos 10 e 11. Estava no mundo e o mundo foi feito por ele, e o mundo não o reconheceu. Veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. A mesma multidão que havia recebido Jesus em sua entrada triunfal em Jerusalém, havia desaparecido enquanto ele era preso. Enquanto ele carregava sua cruz até o Calvário, nenhum discípulo estava próximo para ajudá-lo. Ao se apresentar diante de Pilatos, depois de ter sido esbofeteado, humilhado e coroado com espinhos, a multidão que ele estava libertando, pediu a liberdade de Barrabás. No seu pior momento, durante a suprema angústia, no Jardim das Oliveiras, Jesus desejou a companhia de seus apóstolos mais próximos para orar com ele, mas eles adormeceram. Foi nessa hora, em que os homens o abandonaram à solidão e dormiram, que Deus enviou um anjo para consolar Jesus, e para confortá-lo na agonia. Quando você não tiver ninguém para ajudá-lo nos momentos de necessidade, não murmure. Pare e ore ao Pai que está no céu e vê tudo. Ele vai te enviar um anjo consolador. Você não está sozinho, pois aos seus anjos ele mandou que te guardem em todos os teus caminhos. Salmo 91. Que Deus te abençoe, console e renove a sua alegria de viver.